rapaziada. Certo, tudo chique. Sejam muito bem-vindos. Mais um dia a dia do operador do canal Hans Joseph. Mais um vídeo que se inicia. Sejam todos bem-vindos. Já de início quero agradecer você que está aí do outro lado assistindo meus vídeos, me acompanhando. Acompanhando um pouco aí da rotina dos serviços de escavadeira hidráulica. Sejam muito bem-vindos aos novos, né? Quem está aí pela primeira vez, quem se inscreveu agora, muito obrigado a quem já é inscrito. Se você não for inscrito, para o que está fazendo agora, inscreve. Se inscreve aí embaixo, aí, ó, rapidinho, não vai pagar nada. Ativa o sininho e deixa aquele like, rapaziada. Muito importante. Eu sempre peço, deixa o like. Fortalecer o canal. E vamos para o vídeo, rapaziada. Como vocês podem ver aí, eu estou fazendo a limpeza de uma vala. Comecei lá dentro, lá, ó, limpando. Vou até aquela parte lá, ó. Até lá assim, no final lá. Não sei, uns 50 metros, eu acho, 50, 60. Não, limpeza básica aí, nada de demais aí. Nada de luxo, é pra tirar só um grosso ali mesmo, o cliente pediu. Nada para tomar muito tempo. Dando uma espalhada aqui básica também para não ficar amontoado. Também estreita aqui em cima essa parte. A máquina tá um pouco caída para trás, acaba prejudicando um pouco para enxergar ali a vala, né? Ainda mais que a vala tá meio funda. Rapaziada, vamos que vamos, né? Vamos na lida. Fazendo hoje um formato diferente do vídeo, né? Diferente não, já fiz várias vezes assim, gravando com a câmera lá fora e com o celular aqui dentro. Vou estender muito. Quis gravar um pouco mesmo, só pra fazer a introdução do vídeo, explicar um pouco o serviço. Eu vou encerrar aqui com a câmera aqui dentro e vou acelerar a câmera lá de fora. Vou acelerar com a câmera lá de fora e
pra pegar o serviço todo. Certo, rapaziada? Aproveitando o gancho, né, galera? Esse vídeo tá indo no ar hoje, domingão, né? E essa semana foi dia do motorista, né, e do colono, né, dia 25. Então fica aqueles parabéns aí a todos, né? Todos que são colonos, que me acompanham, motoristas também, a galera da rodagem que me acompanha. Fica aquele parabéns especial aí, né? Tanto os colonos, tanto o motorista, respeito muito a classe. Os colonos também, né? Colonos, sem os colonos eu não teria serviço, né? Principalmente. Sem o motorista a gente não teria o transporte, né? Então, tudo é uma engrenagem, tudo funciona de acordo, né? E é isso aí, rapaziada. Vou dar uma acelerada no vídeo. Fiquem todos com Deus. Me despeço de vocês aqui. Vou gravar o restante do serviço. Lembrando, não é inscrito, se inscreva. Deixa aquele like, que é muito importante. E vamos lá. Rumo a 100k, galera. Quase chegando a 100 mil, rapaziada. Vamos aí, se inscreve, quem não é inscrito. Falta pouco, falta pouco. Bora, bora, rapaziada. Fui!
Fala, rapaziada. E aí, galera, como é que ficou o serviço pronto, ó? Eu não consegui gravar até o final, rapaziada. A câmera travou. Eu achei que ela tava gravando acelerada e deu uma pane na câmera que parou de gravar. Mas é isso aí, ó. Finalizei aqui. Aqui ficou fechado porque o cliente pediu pra deixar um pouquinho de água aqui, porque o gado bebe água ali. Beleza? A bruta aí, vou embarcar agora. Vou fazer outro serviço aí. Agora é meio-dia. Acabei de vir do almoço. E é isso aí, rapaziada. Fiquem todos com Deus. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like. É nóis, rapaziada. Fui!